Isaías, capítulo 40, versículo 28 em diante, diz assim: Você não ouviu? Não entendeu? O Senhor é o Deus eterno, o Criador de toda a terra. Ele nunca perde as forças, nem se cansa, e ninguém pode medir a profundidade de sua sabedoria. Dá força aos cansados e vigor aos fracos. Até os jovens perdem as forças e se cansam, e os rapazes tropeçam de tão exaustos que estão. Mas os que confiam no Senhor renovam as suas forças, voam alto como águias, correm e não se cansam, caminham e não desfalecem. Querido amigo, querida amiga, eu tenho falado muito sobre esse tema de restauração em Deus, de auxílio de Deus nesses últimos dias, porque tenho acompanhado algumas situações assim, que está causando estresse na vida das pessoas, e eu tenho ajudado em oração. Se você está abatido, se você está esgotado por algum motivo, este momento de oração é para você. Durante a nossa vida, nós podemos passar, e certamente passamos por lutas e provações, dificuldades, e dependendo da intensidade, nos faz cansados, gera um cansaço físico, gera um cansaço espiritual. E Isaías especificamente está falando de um cansaço mental, de um cansaço espiritual. Situações, por exemplo, como situações de cônjuges, esposas, maridos que lutam há tanto tempo por uma restauração na vida conjugal, quando não é o esposo que está dando cabeçada e a esposa sofre. É o contrário, é a esposa que está dando suas cabeçadas e o marido sofre. Sempre é um ou outro, ou várias vezes os dois. Mas ambos sofrem, ambos se esgotam, ambos se sentem cansados. E parece que aquela situação não tem fim, e parece que a pessoa está cada vez mais com um peso gigante nas costas. Há pessoas que buscam por milagres, por cura, e ela não chega, e essa pessoa vai se cansando, cansando, cansando. Há pessoas que buscam por emprego, há pessoas que estão endividadas, estão com problemas financeiros terríveis. Há pessoas que estão com filhos, maridos, filhas, nas drogas, e elas estão esgotadas, elas estão cansadas. E nesse momento, se você parar para considerar, você pode estar vivendo uma dessas situações ou uma outra que está fazendo com que você sinta-se cansado. E a Bíblia diz que isso não é privilégio só dos mais experientes, dos mais velhos, mas ela diz que até os jovens se cansam. Mas, todavia, o versículo também fala: Ei, você não ouviu? O Senhor é o nosso Deus. Deus dá força. Deus renova as nossas energias. Deus renova as nossas esperanças. E muitas vezes nós nos esquecemos desse detalhe. Ou a gente até lembra, mas a gente não entrega tudo a Deus. Você consegue resolver? Não, pastor, eu não consigo. Então entregue a Deus. Pode ser que uma situação ou outra dessa você não tenha sucesso. A vida não acaba por causa disso, a vida continua. Mas eu sou daqueles que acreditam no milagre. Acredita que Deus pode ressuscitar o morto de 4 dias, assim como ele fez com Lázaro. Então a situação sua não é uma situação perdida. Renove as suas forças em Deus. E o que eu vou fazer agora? Eu vou orar especificamente por você nesse sentido, te ajudando em oração, te fortalecendo agora, pedindo ao Senhor que toque a sua vida e a sua esperança
seja renovada e esse fardo seja aliviado sobre a sua vida, com a resposta ou com a condição de superação em Deus, de renovo, de restauração. Oremos. Ó grande Deus, assim como diz Senhor lá em Mateus capítulo 11, versículo 28, vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos. Deus, eu entrego todos esses inscritos, todas essas pessoas que oram junto comigo agora, eu as entrego em teu altar, ó Deus, com os seus cansaços, com as suas dificuldades, Senhor, com os seus estresses, com as suas limitações todas, ó Senhor, eu entrego em teu altar e te peço, Senhor das nossas vidas, renova as nossas energias, assim como o exemplo da águia, ó Senhor, que é um exemplo de força, de coragem, de visão, a longo alcance, eu peço, Senhor, que essa pessoa tenha a mesma experiência, que ela seja corajosa, que ela tenha força, que ela olhe além do horizonte, que ela olhe além desse furacão no meio do qual ela está inserida agora. Ó, Senhor, estenda a tua mão para socorrer e renova. Senhor, restaura. Senhor, dá forças para esta pessoa continuar. Que ela agora seja restaurada nas suas emoções. Que ela seja restaurada nos seus sentimentos. Que ela seja, ó Senhor Deus, agora restaurada pela ação do teu Santo Espírito na vida dela. Ó Deus, a tome pela mão. Se não estiver conseguindo andar, Senhor, que o Senhor a tome em seus braços e que o Senhor a carregue, levando-a para além deste problema, Senhor. Restaura, abençoa, traz a solução, traz a resposta, mas acima de tudo, que ela perceba e veja o Senhor agindo na vida dela neste momento e dando força, restaurando as energias, fazendo com que ela voe como as águias, ó Senhor, e possa encontrar descanso em ti. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Oh, aleluia. Eu sou o pastor Luiz, para você que não me conhece. Este é o canal Vida Abundante. Esta é a nossa oração da manhã. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, nós queremos te convidar a fazer parte da nossa família que não para de crescer. E todos os dias, assine aqui embaixo, inscreva-se no canal, acione o sininho de todas as notificações e receba do YouTube a comunicado quando nós postarmos o vídeo pelas manhãs. E também a todos vocês, deixem o seu like, o seu joinha e deixem o seu pedido de oração aqui nos comentários do vídeo. E não se esqueça, compartilhe com uma pessoa, porque você foi abençoado. Há alguém que você conhece. O Espírito de Deus está falando no seu coração agora. Mande esta mensagem para tal pessoa. Peça para ela assistir e orar junto, que ela será abençoada. Deus fala para você agora no seu coração, essa pessoa. Envie para ela, seja um mensageiro da esperança, um mensageiro das boas novas. Você é abençoado e você transmite a outros a bênção. Amém? Deus te abençoe e se Deus permitir, amanhã estaremos aqui juntos para orarmos novamente. Deus te abençoe, fique na paz. Lembre-se, o Senhor te dá forças neste momento, em nome de Jesus.